Canal A. Hello. Aí você pega, faz o dever de casa com ela, como ela fez pra você. O que que ela representa pra nós? Folha. Tá na cara que é clara, clareza. Pode.
pode vir pra cá participar. Patrocínio Forte Nissan. Pensou Nissan, pensou forte. E Carine da Sorte, que nesse domingo tem um Fiat Argo no prêmio principal pra você. Estacionamento Pit Stop, Rua Abel Sobreira, 128, bairro Pirajá, próximo ao antigo supermercado Nogueira. Carro R$2, moto R$1. Você que é cliente do Compre Mais Atacarejo, não paga estacionamento. Mais um cliente do Pit Stop. E aí, é muito bom aqui, né, estacionar com a moto aqui? É muito ótimo, ótimo mesmo. Se o seu caso é beber, o problema é seu. Se o seu caso é parar de beber, o problema é nosso. Alcoólicos Anônimos pode ajudá-lo. Em Iguatu, Grupo Renovação. Reuniões às segundas e quintas, das 19 às 21 horas. Rua Deucleciano Bezerra, 837, Altos. O sonho de deixar sua casa ainda mais bonita. Venha ser feliz na Construlima. Lojas em Iguatu, Icó, Ocopiara e Vaz de Alegre. Domingo é dia de alegria, diversão, muita música e a boa companhia. Antes de começar tudo, eu quero que você me conte a respeito daquela história. Com as lendas urbanas do Chico, esse nosso habitat natural. E a dança das feras. Muita emoção, no Quem Mama Não Esquece. E os mais hilários nas videocipuadas. Essa você não pode perder. Da Godo Forró Show. Domingo às 5 da tarde. Canal A. Oferecimento. Antena Samara. Antena interna e externa para TV. Jô Diesel. Nosso forte é cuidar bem do seu veículo. Brasil Modas. A moda que veste você. E óculos Prima Luísa. É nas Óticas Brasil. O menor preço do mercado. Venha conhecer a nova coleção da Prima Luísa Óculos. Preço pequenininho, é só na Ótica Brasil. E ó, é só sucesso, não? Canal A.